Ok, estou de volta e não consegui fazer ele pegar os joguinhos quando está na segunda tela, então eu vou ter que fazer isso manualmente. Tá, então manda um salve quem estiver ouvindo. Começa agora, quer dizer, desculpa. No caso, o que a gente vai ver é um jogo que já passou, mas na real todos os jogos por enquanto eles já passaram, né? Não, só alguns jogos que estão sendo live e aí é com a galera tipo Tonight. Então, show. O que que eu ia procurar mesmo? Ah, sim. Queria pegar o joguinho da. Cadê? Ah, aqui. Playoff Brasil. Brasil 3 versus Brasil 5. Então. Deixa eu ver se eu acho aqui. Tá, para quem não estava acompanhando no meu Twitter, brincadeira, mas enfim, quem viu no meu Twitter, talvez tenha visto que eu comentei sobre uma partida BR que foi simplesmente muito boa, foi sensacional aquela partida. E. Cadê? Mas rapaz, onde é que tá. Onde é que tá a gravação dessa partida? Eu devia ter conseguido ela antes, né? Se eu for em Recorded Games ou se eu for em Scheduling. Tem 21 notificações, a galera posta bastante. Vou botar aqui, beleza? Inclusive, como é que tá a qualidade da stream em si, tá beleza? Tá conseguindo ouvir? Tá conseguindo enxergar? Eu vou dar. Vou deixar a aba como ela tá. Tá vendo? Ah, tá vendo o jogo e não tá me vendo? Oh, sim, tá vendo o jogo e não tá me vendo, realmente. Por quê? Ah, porque eu botei o jogo lá em cima. Em cima do overlay, em cima de tudo. Pronto, agora tá aqui. Inclusive, esse chat na tela é uma das melhores gambiarras que eu fiz. Então, apreciei minha bizarrice. Basicamente você tem um chroma key profundo, porque eu não tenho meios concretos de. Assim, eu também posso olhar no. Deixa eu ver os 2.net, né? Vamos procurar aqui, placares. Mapa aleatório em equipe e temos. Cadê o Riot? Riot. Cara, BR, então é fácil achar uma. Tá, Goku tá aqui. Putito tá aqui. Faraday, Paganini, Kenshin. Tá,
Tá, tem dois Stark aqui. Dois Stark já deve ser o suficiente pra achar. É. Esqueci aqui nesse site, né? BRC. Aqui, achei os replays. Muito bom. Tá, então. Deixa eu pegar o jogo 1. Ah, pera. Primeiro jogo não tem replay. Tá, só tô pegando os replays aqui então. C2v2. Bravo, então, esse aqui é o primeiro jogo. C, 2v2, Bra, 2, ponto C. E por fim o terceiro jogo. Tá, talvez a gente acabe então ficando sem primeiro, por algum motivo a gente não tem acesso Como é que se traduz o record mesmo? A gravação, o replay do primeiro jogo? Primeiro jogo foi um jogo interessante também. O pessoal ainda está aí? Oh, praticamente só tem eu. Pelo menos segundo tweet. Match not found. Aparentemente não temos o terceiro jogo também. Tá, Hidden Cup, aqui. Ah, não, mas já tem jogos de setembro, tá? Tá, beleza, então vou pegar os jogos que eu já tenho. Extrair aqui. Onde é que estão os jogos estranhos, meu Deus? Ele tem quando é que eu extraí? São esses dois aqui? Hoje é dia 15. É, ainda não chegou às 22 horas, então são esses aqui. Aqui.
Prontinho. Agora sim. Tá. Sem mais delongas, eu estou clicando nas opções erradas. Replace. Eu tenho que ser um pouquinho mais ágil na hora de estrelar. Esse negócio de segunda tela me quebrou, mas vamos lá, tá carregando aí? Tá carregando. O problema desse negócio de replay é que ele demora 300 anos para abrir, mas. Ops. Lá em jogação está. Deixa eu ver se é esse aqui mesmo. Tá. Legal que ele tá marcando que as datas é tipo 10h32 e 10h33 de hoje. O que não faz nenhum sentido, mas tudo bem. Tá, então. Isso aqui é Ghost Lake, isso aqui é Valley. Beleza, vamos pegar o Ghost Lake. Então, infelizmente, a gente não teve acesso à primeira partida, mas a gente tem acesso às outras, então. Opa! Olá, olá, Carlos. Então, pro? Não. Estou bem longe de ser profissional. Pelo menos eu considero profissional a galera que tem elo 2000 para cima. Tá, tem uma galera 1800 que joga bem. Sou mais entusiasta e gosto de assistir o pessoal comentar, ter uma noção de jogo e por aí vai. Então, até a ideia de fazer essas streams é tanto tentar promover um pouco mais comunidade BR de jogadores de Age of Empires, quanto dar uma olhada quanto eu tenho noção de jogo, conforme eu vou comentando. Aqui então, nesse primeiro jogo, esse jogo foi um jogo bonito, foi um jogo muito bonito. Na real, os dois jogos que eu vou mostrar são jogos muito bons. Só para dar o contexto, isso aqui é o World Cup. Que é um campeonato que está tendo agora, né? Vamos dizer, mundial de Age of Empires. E se inscreveram mais ou menos mais de 200 times, ou quase 200 times, enfim, em torno de 200 times. Sendo que a ideia era ter 32 times para competir no evento principal. Então eles fizeram algumas partidas de filtro. Alguns dos filtros foram que cada nação tem no máximo dois times. No caso do Brasil, tivemos cinco inscritos. Um foi direto para a Liga de Prata e os outros foram competir para ver quem ia ser. Aliás, acho que dois foram direto para a Liga de Prata. O time do Dogão, que é o melhor time brasileiro, foi direto para o evento principal. E aí, o time do Stark e do Riot foram competir para ver quem ia ser o segundo time do Mundial. O segundo time brasileiro do Mundial. Então, no lado a gente tem o time do Stark. Stark é um baita jogador. Eu não lembro agora exatamente quanto é que é o elo dele, mas é um elo muito bom mesmo. Então, é a primeira vez que eu vejo ele se arriscando em campeonatos. Não cheguei a ver antes, mas tá bem provável que ele tenha. E, bom, vamos tocando o jogo aqui. E o Riot? O Riot, ou Riot, como preferirem, Riot-T, ele é um jogador que ele era do competitivo há muitos anos, jogou do lado de The Viper, jogou do lado de uma galera, o Goku também. Só que ele permaneceu completamente inativo desde 2018. E aí nesse Mundial ele voltou. É uma coisa que me deixou bastante dividido nesse hype, porque eu gosto bastante do jogo do Stark. Stark joga muito bem, mas ele tava indo contra o Riot, que é tipo uma lenda na o Riot e o Goku, que são duas lendas no competitivo brasileiro.
E o Riot, inclusive, ele é um cara que basicamente, o Tonight estava comentando, né? É, o cara agora tem basicamente uma vida fora de Age of Empires. Dá uma acelerada aqui. Então, tem uma namorada, tem emprego, tá tocando a vida dele e joga Age of Empires bem casualmente. E aí tá aqui no competitivo. Depois de 2 anos sem aparecer no competitivo. Então, é uma estreia bastante interessante, então, dando uma pulada aqui na daqui. O mapa em si é Ghost Lake. Ghost Lake é um monte de cabras aqui no meio, não dá para construir coisas aqui no meio, então é gelo puro. Então, quem conseguir comer bastante cabra consegue bastante comida, etc. Então, vamos indo, vamos indo, vamos indo. Deixa eu só conferir se meu carregador tá funcionando, meu carregador tá funcionando. Tá, então, melhor do mundo em Age of Empires é algo bem dividido de se dizer. Você tem. Dá pra dizer quem que são alguns dos melhores. Na real, assim, dá pra dizer que o The Viper é de longe o melhor jogador. Só que não quer dizer que ele é invencível. Tem um monte de gente que fica bastante no pau a pau. E por que que dá pra dizer que o The Viper é o melhor jogador? Porque ele é um jogador que ficou um tempo. Ele parou um pouco de jogar Age of Empires porque não tinha graça, porque não tinha ninguém que ganhasse dele. Esse é o nível do cara. Então, com o tempo os jogadores foram ficando melhores. O pessoal comenta que hoje um jogador de Elo 1000 é um jogador que conhece muito bem o jogo em relação ao que era um Elo 1000 no passado. E aí você tem vários jogos que o The Viper vai ficar par a par com o pessoal. Então você tem o Hera, que é canadense. O The Viper é norueguês. Você tem o Mr. You, que é chinês. Que é outro que joga muito bem. Você tem o Daud, que apesar de que ele é um pouco meme, porque ele tem algumas jogadas com o castelo dele que são extremamente questionáveis, ele joga muito bem. E é um cara muito simpático, inclusive. E não lembro agora a nacionalidade do Daud, eu acho que ele é norueguês, mas não lembro agora. Ou sueco, mas enfim. E dos brasileiros, de longe, o melhor é o Dogão. Dogão, tanto que o time dele foi selecionado direto para o evento principal do Mundial. Ó, louco, conhece ele desde 99, sim. Pois é, acho que bastante gente viveu dessa de jogar Age of Empires quando criança, assim. Eu jogava um quando criança. Ah, ó. Riot já tá vindo com um rushzinho. De jogar Age of Empires quando criança e. Enfim, às vezes não tinha amigo para jogar, eu não tinha amigos para jogar na época, ou não tinha como jogar online, por mais que conhecesse amigos que jogassem Age of Empires. E aí hoje em dia você tem uma jogabilidade bem mais acessível em multiplayer, com Steam, com portal do Xbox, então é bem interessante ver essa transição, assim. Ah, então isso aqui que o Riot está fazendo é um Rush, ou seja, um Dark Age Rush, que é. Lá na Era das Trevas, você mandar algumas tropas para incomodar o outro. O objetivo não é bater no cara, assim, deixar o cara super atrás, não. O objetivo é incomodar e fazer o cara ficar parado por um tempo. Então, dando uma aceleradinha aqui, né? Então, o Stark vai dando umas muradinhas, aí quando ele dá uma murada, o Riot vai partindo por outro lugar. Olá, Hera! Alexis, como preferir. Então a partida aqui é um jogo bem padrão, então o Stark já tá murado. O Stark é um jogador que ele mura bastante cedo, dá pra perceber isso nos jogos. Ok, não tem nenhum buraco aqui. Inclusive. Vamos lá. Ok, ele tá um tempão parado com esse villager e. É, vai ter que recuar aquele villager, vai ter que fazer umas casinhas mais atrás, mas tudo bem. Foi lá prestar atenção na economia enquanto o Riot lá perdendo tempo batendo em muro. Mas é normal, ó. Tá vendo que ele já tem que gastar um monte de recurso, vai ter que fazer as casas aqui. Às vezes não ia precisar fazer essas casas. Então, em relação a recursos, tem bastante madeira ainda, mas às vezes poderia estar tá fazendo. Ele tá de teutões, né? Às vezes podia estar tá fazendo um estábulo, fazendo alguma outra coisa, mas em vez disso, ele tá tendo que dar uma economizada para conseguir fazer os muros. Então, o Ostrich dá um ping aqui, tá querendo dizer que vai avançar com os arqueiros. Pois é, né? A internet era.
Internet era algo bem complicado. E algumas vezes a internet era ficar ouvindo aqueles da internet discada aí. Tinha que desligar o telefone. Aliás, tinha. Não era desligar o telefone, né? Não podia receber chamada no telefone. Aqui então o Goku agora tem noção de que o Bro tem alguns arqueiros. O Assassin Ostrich é o Bro, ou Brunin, como preferirem. Aqui então o Ryo só tá ainda batendo. Enquanto isso, o Stark tá aproveitando para só crescer, então tá pesquisando carrinho de mão. Tem 30 villagers, deixa eu ver a relação de aldeões. É ok, acho que menos tem aldeões, mas tá pegando algumas pesquisas para ir. Para pegar recursos mais rápido, enquanto isso o Bro já tá indo para a área dos castelos aos 15 minutos. Então o Bro fez o que a gente chama de um fast castle, ou seja, ele vai para a área dos castelos mais rápido que puder. Pois é, até a gente ficou um tempinho jogando juntos. Infelizmente o semestre chega, então às vezes jogar não fica tão frequente. Ó, agora que ele tá fazendo o estábulo, porque agora que ele conseguiu fazer o quartel e o estábulo, então dá pra ver que mandar essas milícias, por mais que eles fiquem pau a pau com aldeões, vale a pena pra ficar atrapalhando o cara. Aqui eu acho que o Bro tá atacando por acidente, mas pode ser também só pra distrair um pouquinho. Então, tá dividindo um pouquinho as casas, então só pra forçar o Stark a ter que recuperar duas casas. Aqui tem uma ovelha parada, mas. Então vamos seguindo por enquanto. Então estão todos indo em direção ao castelo, o primeiro a chegar vai ser o Bro. Aqui. Goku perdeu o scout dele, então agora o Bro tem a vantagem de ter visão. No que passou pra Era dos Castelos, o que o Bro vai pesquisar? Vai pesquisar besteiros, né? Besteiros é uma melhoria para os arqueiros, então ele tá vindo com os arqueiros aqui para frente. Provavelmente vai começar a atacar assim que chegar o upgrade de besteiros, mas não vai adiantar muito nessa região porque o Goku já se murou com muralha de pedra. É arriscado porque é caro, mas contra arqueiros é show de bola, defende muito bem. Então, enquanto isso, o Ryut só tá fazendo o Stark perder tempo. Então, tá deixando as casas um pouquinho debilitadas. Vai forçar o Stark a ou murar ou a recuperar as casas. Ó, aqui, ó. Tá tendo que mandar um aldeão recuperar a casa. Enquanto isso, o Ryut. Enquanto isso, o Brunin olhou. Ok, ele tá inteiramente murado de pedra, já que não dá pra avançar nele, eu vou avançar em quem talvez seja aberto. Ou seja, ele vai avançar pra cima do Ryut. Só que o Ryut tem alguns arqueiros, só. Já tá pesquisando besteiros também. Deixa eu ver como é que tá a relação. Já tem mais dois de ataque nos arqueiros e. É, os dois estão. Agora os dois estão iguais em termos de upgrades para os arqueiros. A vantagem dos Maias é que eles custam menos recursos, então é mais fácil do Ryut massificar os arqueiros. Ó, viu? Então agora teve que ter um aldeão aqui parado. Mandou um cavaleiro pra frente. Ok, esse cavaleiro vai dar conta, então vai finalmente parar de se preocupar com esse pessoal. Teutões, a vantagem é que a cada era eles recebem mais um de armadura nas unidades corpo a corpo, então os cavaleiros dele têm uma vantagem. Aqui, se não me engano, acontece uma jogada interessante. Então a gente tá vendo que os Saracenos têm vantagem de bater em construções. Ó. Opa, sem querer scrollar o mouse aqui. Então ele aproveita que ele consegue atingir nessa região e bate em alguns aldeões do Ryut. Ryut percebe, vai descer com os arqueiros, mas ó, os arqueiros dele detonam construções. Então o Brunin já avisou o Stark que ele conseguiu avançar. O Goku
vai destruí-lo, vai ajudar a destruir os arqueiros do Brunin, mas tá, né? Mas ó, olha só, conseguiu bastante valor, fez esses aldeões ficarem parados, fez ele recuar, mas foi completamente limpo. Então, nesse momento, o que o Stark está fazendo? Deixa eu ver se eu acho as tropas do Stark. Ok, ainda não sei onde é que estão as tropas do Stark. Provavelmente ele ainda tá crescendo, então, mas... Opa, só acompanhar aqui. Beleza, então ele tá começando a fazer as tropas dele agora, já viu que o Goku tem os cavalinhos dele. Os cavalos do Stark são melhores, porque eles têm mais um de defesa, então pode ver que mesma vida, mesmo de tudo, só que mais um de defesa. E, enquanto isso, o Goku vai limpando alguns arqueirinhos saracenos aqui, mas nada demais. Mas ó, agora o Goku descobriu que existe essa Town Center. O que o Reed vai tentar fazer? Vai tentar primeiro, provavelmente... Ok, o Stark foi esperto, viu que todas as arqueiras estavam chegando e já mandou os aldeões pra frente. O Reed vai eliminar algumas fazendas pra fazer o Stark perder alguns recursos, tendo que refazer essa fazenda. Fazenda 60 de madeira. Vão tentar invadir pra aqui, vão forçar o Stark a fazer o mercado pra tentar proteger. O mercado, a vantagem é que ele tem uma área boa, mas não vai adiantar muito aqui. Por quê? Porque os saracenos ainda vão conseguir dar bastante dano. Vão ficar atrapalhando esse aldeão, não vão deixar o aldeão construir. O Stark vai tentar trazer os cavaleiros dele pra frente, pra caso eles consigam entrar. Então, já tem os cavaleiros preparados, já desistiu de construir esse mercado, viu que não vai dar certo. A gente tem aqui... Deixa eu ver... 10 cavaleiros do Stark contra... Toda vez que eu troco entre os jogadores, eu troco a tela, então... Contra... Ah, não consigo selecionar... Aqui, contra 13 cavaleiros, então... Ah, ok, se eu fizer assim eu consigo selecionar, então... 13 contra 13... contra 11... Ok... Então, dá uma recuadinha. Vai tentando proteger, vai tentando mandar mais tropas pra cá. Por algum motivo, o jogo mostra que os arqueiros são verdes, mesmo selecionando os arqueiros vermelhos. Mesma coisa com os cavalos, né? Então, tem alguns bugzinhos desde 2. Stark não chegou a parar de produzir villager. Parar de produzir aldeões, tá aqui produzindo aldeões o tempo inteiro. O Goku tá housed, ou seja, precisa construir algumas casas, porque chegou no limite de população. E é isso, eles estão tentando ganhar um pouquinho de tempo. Stark não para de produzir aldeões, ele tem 3 centros da cidade, estou produzindo aldeões loucamente, é o que mais tem aldeões. 78 aldeões. O único problema é que o Brunin perdeu muita gente, então dá pra ver que ele matou 10, perdeu 20. Então, uma relação bastante baixa, mas agora Stark está aqui, produzindo cavalaria, 21 cavalarias. Então... 19 cavalarias pro Goku, mais de 20 pro Stark. Vão tentando invadir. Deixa eu ver como é que tá aqui. Tá, não tem nenhum castelo na base. Então, podem inclusive ver que quem faz cavalaria foca primeiro em fazer defesa, porque assim você consegue resistir a mais flechas. Então não adianta você ter ataque pra tentar bater os besteiros mais rápido se você não consegue chegar nos besteiros, se você chega nos besteiros e já morre. Então, geralmente cavalaria vai forçar defesa. Eu já cheguei a comentar na minha outra stream, então vocês vão ver também que um padrão é que uma equipe escolhe focar em cavalaria, outra... A equipe foca em arqueiros, assim, eu só tenho uma opção para micar por vez.
Os maias têm a vantagem na pesquisa de defesa, mas o Bro vai tentando alcançar essa vantagem. Estão tentando só resistir, estão tentando crescer. Se eles chegarem na Imperial antes, eles vão ter vantagem tecnológica, então eles vão tentando fazer eles perderem tempo. Os maias ainda não têm Flecha de Obsidiana, que vai fazer eles darem muito mais dano em construções, acho que até mesmo do que os Saracenos. E aí o Stark compra essa briga, não deveria ter comprado essa briga, porque os arqueiros dos Saracenos ainda estão aqui atrás, mas ele é teutão, ele tem vantagem de defesa. Vou até diminuir o volume aqui e tal. Mas ó, agora que chegou os Saracenos, eles vão detonando e olha só o que que acontece com as tropas do Verde. Eu não consigo selecionar só as tropas do Verde. Mas, cavalarias do Verde dizimadas, com essa vantagem dos teutões. Então, pode ver que um de defesa já fez uma baita diferença, né, nessa teamfight. Então, os maias têm que se reagrupar, tem que. Opa, não tinha percebido, mas enquanto isso, os maias estão chegando na Imperial. Então, assim que chegar na Imperial, eles vão poder ter acesso a arbalesteiros e abraçadeiras, que vai aumentar muito o ataque dos arqueiros. Então, mesmo que eles tenham ganhado essa luta, eles vão ter que tomar cuidado agora. Então, 98, 99 e. Tá aqui! Chegou na era Imperial e, ó, como eu falei, tá pesquisando arbalasteiros e tá pesquisando braçadeiras. Então, ele vai tentar comprar um tempinho, vai tentar recuar um pouco. O Bruninho ainda tá fazendo só besteiras, então ele tá tentando massificar tropas, o que é bom, mas. Quando o oponente vai na Imperial, opa, opa, tá conseguindo química, inclusive, os maias, o Riot. Opa, tem que me acostumar um pouquinho também a mexer a câmera. Velocidade que os verdes foram desintegrados? Sim, a velocidade que eles foram desintegrados foi muito rápida. Só por causa desse 1 de defesa e dos arqueiros saracenos estarem depois terem chegado. Mas agora olha só, eles têm. O Yoti tem arbalesteiros, eles têm mais 3 de ataque agora contra os besteiros aqui que tem 5 mais 2. Então eles têm vantagem de ataque. O Stark tá tentando ir para Imperial agora. Ele vai se sair bem porque ele tem bastante aldeões, mas o Goku tá alcançando em aldeões também. Então tem que tomar cuidado. E ó, agora que ele viu que os arbalesteiros do Yoti tem química, tem braçadeiras, ou seja, tem mais 4 de ataque. E são arbalesteiros contra esses besteiros, ele é obrigado a recuar, e agora o que ele vai fazer? Ele vai começar a colocar pressão aqui. Goku já está se preparando para Imperial, Stark começou a ir para Imperial agora. Os maias agora, o Riot, vão pegar mais defesa para os arqueiros, última melhoria de defesa, então está bastante defesa. Estão dando bastante dano, já, deixa eu ver, não tem castelo ainda, então ainda não vão ter flecha de obsidiana, mas. Riot está fazendo castelo, provavelmente já vai pegar. Mas ainda assim, essa Town Center vai derretendo. E ele é obrigado a deixar a Town Center parada. E ó, Stark é obrigado a pegar a luta aqui, para pelo menos manter os aldeões. O Bro é obrigado a entrar na batalha também. Mas ok, agora que ele. Tem a vantagem nas cavalarias, ele consegue lançar para cima e finalmente. Agora os azuis é que são dizimados. Então, vantagem pro Stark e pro Bro. E desvantagem pro Riot, certo? Só que, agora olha só, parece que aqui foi uma vitória, mas olha só o que tá acontecendo aqui. Quando o Knight streamou isso, ele não tinha nem percebido, ele só foi perceber muito depois. Quando já tinha esse castelo na cara do Bro, então o Bro vai ter que voltar. O Bro ainda não tinha chegado na Imperial. Tem um monte de cavalos eslavos aqui em cima. Vai derrubar essa Town Center, não tem como salvar essa Town Center nessa hora. Então, como não tem como salvar a Town Center, ele vai tentar avançar um pouquinho. E de certo tá pensando, ok, eu consigo segurar aqui. Os maias aqui estão avançando de novo, então o Stark é obrigado a voltar. Isso é bastante interessante,
Então, uma das maneiras de você obter vantagem de alguém que está avançando em você é você avançar na base dele para forçar ele a retroceder. Então, isso aqui forçou o Stark e forçou o Bro a retroceder, mas olha o que está acontecendo aqui. Os aldeões do Bro estão sendo pegos. O Goku tenta conseguir mais valor aqui, tenta destruir aquelas muralhas. O Bro vai perdendo pelo menos uns 8 aldeões ali. Opa, temos 5 viewers. Opa, temos 33 seguidores. Deixa eu dar os parabéns. Ou os parabéns, não. O obrigado para o último seguidor. Mas ó. Nossa. Perdi se os maias já têm anel de obsidiana, mas. Arcos de obsidiana, já, mas. Olha só. Tendo bastante arqueiros é muito, muito fácil de dizimar tropas de cavalarias, mas aqui o Bro tem a vantagem, certo? Mas enquanto isso, o que que tá acontecendo? O Bro deixou só um centro para ser construído, não viu que tinham fidalgos na base dele, não viu que conseguiu avançar por aqui. Só para vocês terem uma ideia de como isso foi extremamente escondido da parte do Goku. O Tinarte só percebeu nesse momento o que estava acontecendo. E olha só, infelizmente o Bro deixou um monte de aldeões aqui morrerem à toa. Eles até tentam conseguir valor aqui, estão avançando para cima da base dele, do Ryut. Então ele tem bastante arbalesteiros aqui, tem bastante fidalgos aqui, os fidalgos dos Teutões com mais 5 de defesa, corpo a corpo. Então são bastante tancudos, que a gente chama, né? Mas enquanto isso que está acontecendo aqui, olha só, tem um trabuco aqui, tem um monte de fidalgos aqui, tem outro trabuco já chegando para destruir a Town Center do Bro. O Bro vai ter que recuar, não tem mais o que fazer. E ó, mesmo eles avançando, os fidalgos do Stark são dizimados aqui dentro da base, não conseguem todo o valor que queriam. Os maias vão tentando avançar, mas infelizmente o Bro não consegue fazer mais tropa. Tá pesquisando química para melhorar os ataques, mas não vai conseguir mais valor do que isso. Stark tenta ajudar com os fidalgos dele, que tem vantagem contra os fidalgos eslavos. E as tropas do Bro aqui vão sendo pegas. O Bro só consegue fazer um arbalesteiro aqui. Vamos ver como é que estão os recursos dele. É, não tem ouro para isso, vai ter que vender os recursos. Então, podem ver que, olha só, ele vai perdendo villager após villager. Perdeu todas as tropas que tinha aqui. Os fidalgos estão na base dele, já não tem mais a Town Center principal dele. Não sei nem como é que estão os. Tem alguns campos de arquearia. Opa, tô olhando as recursos do Goku. Ah, ok, agora faz mais sentido. Aqui, ó, o Bro só tem dois campos de arquearia aqui. Não consigo achar o terceiro. Ah, o terceiro tá aqui, ó. Chamou o GG, infelizmente não tem o que fazer. E é fim de jogo. Então, a animação das construídas, das construídas, das construções sendo dizimadas é muito show de bola. É, então, a ideia de você avançar para cima do outro é justamente você ganhar tempo, né? Você ganhar tempo fazendo o cara retroceder. Quando o cara retrocede, ele não consegue avançar em você, ele é obrigado a defender a base. E às vezes você até consegue valor nisso batendo em aldeões. Então, deixando a economia do cara parada. Então, tem um show de vantagens nisso. Mas aí, essa é a primeira partida bonita do dia. Então, o Riot, ele vem dando. Ele volta pro competitivo dando um belo show aqui. Pode ver que de economia, o Goku foi muito bem. Tempos de passagem de era, então geralmente vão ficar mais ou menos aqui, 10 minutos, entre 17 e 19 minutos.
Raramente vai ter alguém que vai passar de 20, geralmente um pouquinho mais. O pessoal que foi um pouquinho mais devagar. E olha só. O bro aqui, ó, deixou ser pego de surpresa pelo Goku e com o tempo foi sendo dizimado, não conseguia fazer mais tropa, não tinha economia para sustentar, perdeu um amontoado de aldeões, olha aqui, 169 de unidades perdidas, o que inclui os aldeões, então. Goku inteiramente na base dele já. Não tinha para onde fugir. Mal e mal conseguia proteger esse ouro, então realmente já não tinha mais o que fazer. Ó, 28 aldeões. 28 aldeões contra todo mundo que está com mais de 100 aldeões. Então, infelizmente, o Bro se deixou ser muito vencido naquele ponto. Agora, próximo replay. Uma partida também muito bonita. Sim, o Goku foi muito bem. Quem eu considero que foi MVP? Então, eu diria que Stark mandou legal com as cavalarias, mas realmente acho que de longe o MVP dessa partida foi o Goku só pelas jogadas. Ele conseguiu pegar. Ah, foi o Carlitos que se inscreveu, então muito obrigado, Carlitos, que se inscreveu, não, que seguiu, tô confundindo com nomenclaturas aqui. Mas, muito obrigado, Stark, seja bem-vindo. Stark. Carlos. Stark é o jogador, mas enfim. Goku mandou umas jogadas muito boas, então quando eu conseguia pegar os arqueiros do Bro sem ele perceber, ou pegava de solto, ah, tem um arqueiro passeando aqui, pega ele com as cavalarias. Mas principalmente a avançada que ele deu para cima da base dele, enquanto o Riot botava pressão, sacrificava os arqueiros dele para botar pressão em cima do Stark para forçar os dois a ficarem ali em cima. E não perceberem o ataque do Goku chegando, então muito bom o ataque do Goku. Então, a gente vai aqui para os próximos playoffs brasileiros. Enquanto isso, eu vou vendo se eu consigo a última partida dos dois. Que foi uma partida muito bonita. Ah, sim, também tá aqui, eu só não peguei. Ah, sim, é porque tava dando que a partida não foi encontrada. Deixa eu pegar do ponto de vista do Riot. Então, dessa vez, então dessa vez a gente tem. Ah, eu tô esquecendo de pegar o. Ah, mas é que não tinha disponível o Champions Mode dos dois. Infelizmente a gente não vai poder ver os picks e bans das duas equipes, mas. Então, o Goku dessa vez está de Uno, os Unos não precisam construir casas, é a grande vantagem conhecida deles. O mapa é Vale. Vale é basicamente. Você tem bastante animais aqui no meio de um riozinho. Tem alguns leões e coisa assim, mas. Em princípio, nada que ponha tanta afronta assim. Ah, será que eu não vou conseguir o replay? Que coisa. Que a última partida foi também muito bonita. Ah, sim, os replays eu pego no Age of Empires 2.net, no caso AoE2.net. Então, até mandar o link aqui no chat. Então vocês podem procurar por jogadores, ver o histórico deles, ver como é que eles se saem. Deixa eu ver, random map 1v1. Mas eu não quero 1v1, eu quero 1v4. Acho que ele ainda não tem disponível. Que triste.
Vamos ver se ele tem aqui no post principal. Mas enfim, vamos tocar na arcade aqui. Uma dica que é sempre interessante levar é usar as construções que você faz como futuras muralhas. Então, que nada demais. O Stark preparando um pequeno rush. Então, agora que temos uma pequena embate de rushes, Stark pede o scout dele. Eu acabei avançando demais, não dá pra ver direito, mas foi isso que aconteceu. Dá pra ver o corpinho aqui. E aí, aqui uma pequena briga. O Stark tenta aproveitar o bônus de estar na parte de cima das montanhas, mas infelizmente não dá muito certo. É obrigado a dar uma recuada, vai tentando pegar um pouquinho de valor, vai tentar derrubar o scout, mas é complicado. São três milícias vivas contra um batedor. Então, enquanto isso, o Bro aqui vai tentando fazer o Goku perder tempo, vai forçando ele a murar. Então, eu gostaria de conseguir fazer esses muros rápidos o suficiente, mas infelizmente eu acabo demorando muito para fazer os muros, clico tudo errado. Então, é interessante ver esses replays porque o pessoal já vai murando bem cedo, então o Goku já prepara os muros, mesmo ele não chegando ali, porque ele sabe que se ele sair daqui, pode ser que ele venha pra cá. Que enquanto isso o Bruno tá um pouquinho parado, mas tá focando aqui no Rush, então. Ok, pronto, já se ligou. O Ryut vai tentando vir com o Rush dele aqui em cima, enquanto isso o Rush do Bro vai acontecendo aqui embaixo. Dar mais uma aceleradinha. Então o Stark ainda não está passando de era, dá uns 10 minutos de jogo, mas aqui ó, 28 aldeões. Então 28 aldeões, 29, então provavelmente o que o Stark está fazendo é tentar um Fast Castle, mas vai ter que dar uma pequena parada aqui para murar. Então tem madeira ainda para isso. O Rush aqui continua acontecendo. Ah! Goku vem com um Scout Rush, com alguns Scouts, então. Scout Rush também é bem poderoso, demora um pouquinho mais do que um Rush, mas ainda assim é bem poderoso. E consegue manter alguns aldeões do Bro parados. Três aldeões, olha só. Mas vai, olha só. Tá prestando atenção aqui no Rush do. Tá. Conseguiu detonar o Rush do Bro, porque o Bro tava tentando restaurar a base dele, e olha só, quase perdeu os dois batedores. Então temos um ping do Stark aqui, avisando sobre o Rush, então provavelmente ele vai tentar pedir um pouquinho de ajuda pro Bro. O Bro tentou murar o cavalo para aqui dentro, mas não conseguiu. Ou talvez o objetivo fosse deixar passar. São as possibilidades. Vamos dando uma acelerada, então o Stark vai tentando fazer uma parede dupla de palissada. Palissadas duram bem pouco, mas a ideia é dar uma leve seguradinha. As partidas são MD3 ou MD5? As partidas são MD5. Todo o campeonato está sendo MD5. Isso considerando o World Cup 2v2, né? Então, a gente infelizmente só está tendo acesso a duas das partidas. O que é muito triste porque a última partida também é muito bonita. Mas pelo menos a gente vai conseguir essa partida aqui. Essa partida já é bem interessante. Então, nesse momento, a gente tem duas vitórias para o time do Ryut e do Goku e uma para o time do Stark. Então, essa aqui é a ultimeira do Stark. Se perder, perdeu. E se ganhar, aí no caso tem uma quarta partida, e se ganhasse de novo, eu acabei dando spoilers, se ganhar de novo, tem uma quinta partida. Então,
O Riot vai tentando conseguir um pouquinho de visão, vai scoutando, vai vindo com os scouts deles aqui para complementar o Brush dele. Por causa dos arqueiros, então, Stark é obrigado a fazer um muro um pouquinho mais atrás, porque senão os arqueiros vão ficar atingindo os aldeões que estão tentando fazer as construções de muros. Enquanto isso aqui, ó, o Goku vai reforçando o Scout Rush. Por quê? Porque o Bro não tá murado aqui, então ele vai tentando reforçar, mas é obrigado a dar uma recuada porque o Bro já tem arqueiros aqui prontinhos. O Stark, dá pra ver que ele já tá indo pro Campo Paralelo dos Castelos, já tá mais à metade do processo, então 16 minutos e meio. Enquanto isso, nenhum dos outros. Opa, foi só eu falar. Então agora o Riot tá indo agora pra Era dos Castelos, vai chegar então mais ou menos uns 18 minutos. E por que que o Stark vai querer ir direto pra Era dos Castelos? Pra fazer Knights, que é o que ele fez na última partida. Vamos ver. Construções de 15% de madeira, ok. Não tem vantagens específicas para cavalaria ainda, mas malineses, na última era eles têm essa pesquisa aqui, que é farimba. Farimba? Que é bastante cara, mas ela dá mais 5 de ataques para cavalaria, o que compensa o fato de que as cavalarias malinesas não têm paladinos, que é melhor upgrade de cavalaria. Então, apesar de que ele não tem paladinos, eles têm fidalgos, que vão dar uma. Bom embate. Eles também não têm alto forno, que daria mais 2 de ataque para as cavalarias, mas ainda assim, eles não chegam a precisar de tudo isso. Então, o Ryuchi viu que não vai conseguir ganhar mais tempo ali, vai dando uma recuada, vai vendo o que ele pode fazer. Stark então avançou para a Era dos Castelos. E ó, o que que ele vai fazendo assim que ele chega na Era dos Castelos? Cavaleiros. Estão dando uma aceleradinha enquanto não tem nada acontecendo. Aqui a gente pode ver que o Scout Rush do Goku só ficou parado. O Bruninho vai avançando com os arqueiros dele. O Riot vai chegar então, vai alcançar a Era dos Castelos. Na sequência, daqui a pouco então, o Goku vai chegar na Era dos Castelos. Enquanto isso, o Bru ainda nem está pensando em ir para a Era dos Castelos. Então vai tentando bater nos muros. Infelizmente é um muro duplo de paliçada. Podia às vezes tentar dar uma voltinha por aqui para comprar um pouquinho de tempo, mas tudo bem. Tá chegando com cavalaria aqui o Stark, vai batendo. Tem muros atrás, não tem muito por que investir aqui, mas eles vão tentando. Vão conseguindo o valor deles. Então aqui, de distraído. Riot perdeu o scout dele, o batedor. Mas ele vai vindo aqui com os arqueirinhos. Vai vindo com as três milícias de lá do início que ele tinha. Enquanto isso, Stark e o Bruninho vão vendo aqui. Ok, aqui eles só vão fazer muros, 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 então não vão conseguir valor. Uma das coisas que o Tenet comentou é que em vez de focar em bater nas paliçadas, eles poderiam ter focado em bater nos estábulos, porque eles têm mais área para bater. E destruindo os estábulos, eles atrapalham o Goku em fazer as cavalarias dele. Então, por quê? Porque agora o Goku só teria um estábulo para fazer as cavalarias em vez de dois. Mas tudo bem. Então não foi um rush muito valor. O Ryu e o Goku tão bem na frente em relação à economia. E aqui chega então o Ryu. Para tentar de novo tirar um pouquinho de valor. Outra coisa que também é um pouquinho estranha é a posição desse campo madeireiro. Ele podia ter botado, sei lá, nessa da madeira, nessa da madeira e não talvez na madeira que vai em direção ao inimigo dele. Mas aqui, olha só o que acontece. Então, o Stark vai deixando eles bater nos estábulos dele. E aqui que interessante, o Goku e o Ryu estão fazendo aquilo que o Stark e o Bruninho não fizeram, que é bater no estábulo para dificultar a produção de cavalarias. E dadas as circunstâncias, esse estábulo vai cair. Tem muito cavaleiro, tem muito muito besteiro. Stark não tem muita tropa para, na real, não tem nenhuma tropa para dar. Aliás, desculpa, as tropas dele estão aqui.
Então são 10 cavaleiros contra 7 cavaleiros? Ok. 7 cavaleiros e 4 batedores. O Bruninho então vai entrando por aqui para dar um pouquinho de suporte por dentro. Às vezes manter uma posição um pouquinho defensiva mais interessante nessas horas. Se eles viessem por aqui, eles estariam exatamente na rota de fuga dos dois. Então eles acabariam levando todo o impacto do combate ali. E aqui eles pelo menos conseguem impedir de avançar. Olha só, isso talvez seja um dos erros que eu esteja comentando nas minhas partidas, em que eu fico tentando pegar a rota de fuga dos caras, e aí meus arqueiros nunca alcançam e eu fico parecendo bobo. Então, em relação a aldeões, bastante pareado aqui. O time do Ryut e do Goku tem dois aldeões de cada a mais. Mas olha só, vão dando dano em alguns arqueiros aqui. O Goku agora chegou com as cavalarias. As duas equipes. Opa! O Ryut tem mais, tá melhor em relação às melhorias para os arqueiros dele, mas. Ah, sim! Ainda tem a vantagem de que os arqueiros do Ryut são vietnamitas, então eles têm mais vida. Podem ver que os besteiros têm 42 de vida, enquanto do. Os italianos aqui só tem 35. Então vamos dar uma acelerada. Então dá pra ver aqui que o Stark e o Bruninho vão tentar dar uma andada um pouquinho mais pra cá. Vamos ver se eles conseguem de novo algum valor dentro da base do Goku. Então vão se preparando. O Goku preventivamente vai fazendo uma mangonela. Mangonelas são ótimas para bater grupos de arqueiros. O Goku percebe que eles podem estar tramando alguma coisa, então ele vai tentar pegar um pouquinho de visão e olha só. Descobrem o que está acontecendo, então eles vão tentando recuar aqui para a base deles. O Stark vai dar um snipe para cima dessa mangonela. Pega a mangonela, finalmente estão fazendo o que deveriam ter feito antes, que é batendo os estábulos, agora que ele tem três estábulos de produção. Quando tem essas bandeirinhas, quer dizer que tem unidades dentro, então os três estados estão carregados com alguma unidade. Mas eles vão aqui, ó, eles vão passeando, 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 ó. Lar do Silar. Então, vão pegando os aldeões que eles conseguem. Por que que o Goku não avança? Porque se ele avançar com as cavalarias, ele vai ter que bater nas cavalarias do Stark e nos arqueiros do Brunin. Ele não tem o apoio ainda dos vietnamitas, então. O vietnamitas agora está indo para a Era dos Castelos. E ok, abriu uma brecha, deu uma saidinha pelo cantinho, mas olhou. Beleza, vamos ver o que vai acontecer. O Goku dá uma passeadinha com as cavalarias, pega algumas flechas, isso está acontecendo bastante, inclusive, e, ó, olha só o que Stark vai fazendo. Distrai um pouquinho aqui, ataca por cima. Agora que a barra tá limpa, ele pode ficar aqui brincando, né? Tá todo mundo do lado de fora. A base do Goku é nossa de novo. E olha só, os dois conseguem então a liderança na economia. Dá um pingzinho aqui, olha só o que o Bruninho tá fazendo. Tá indo negar esse centro da cidade aqui, já tem um monte de arqueiros aqui, olha só. 41 arqueiros contra 43. E aí, desse lado você ainda tem 23 arqueiros. Estão chegando de apoio só mais 7, 8, 9 arqueiros. 9 besteiros, né? Então não é muito. Não é muito apoio. E aí, os dois compram a briga aqui. O Stark com só alguns cavaleirinhos aqui. Mas as tropas do Goku aqui são mais fortes, né? São vários cavaleiros, não tem muitos arqueiros. Não tem muito o que micrar aqui, apesar de que, olha só, conseguiu sair da emboscada. Mas vão perder todos os arqueiros aqui. Aqui, enquanto isso, o Stark e o Brunin estão aqui bem tranquilo, bem de boas. Não estão vendo nenhum problema em ficar aqui só passeando. Opa! Mas eu tô vendo um problema nesse leve.
Mas agora vem o problema, né? Os vietnamitas têm arbalesteiros, que além de ter mais vida por serem vietnamitas, são mais fortes do que os besteiros e têm um upgrade de braçadeiras, que tem mais um de ataque. Então aqui definitivamente os vietnamitas estão em vantagem, em clara vantagem. Não é uma briga muito boa de comprar, apesar de que as cavalarias do Goku estão aqui atrás, então. Estão tentando dar uma recuada, estão tentando fazer eles perder um pouquinho de tempo, mas são obrigados a comprar a briga. E olha só. Estavam em vantagem aqui, mas são obrigados a perder as unidades deles. Em relação à morte a Bates, ó. Mas olha só. Brunin conseguiu matar uma galera. Se juntar aqui dá 96, se juntar aqui dá 88. É, ok. Então, o time do Riot e do Goku tem vantagem em abates. Abates e perdas. Mas olha só, eu nem vi que isso aqui tinha acontecido. Stark aproveitou enquanto tava dando briga ali do lado pra vir aqui batendo em mais aldeões do Goku. Então. E olha só, Stark tem 101 aldeões. Apesar de que o Brunin não tem mais aldeões do que ninguém, é o que menos tem aldeões. Stark tá lá na vantagem em aldeões. Mas olha só o que tá acontecendo aqui. Tem uma oficina de cerco, oficinas de cerco são ótimas pra. Opa, o Brunin. Oh, o Riot tá caseado. Mas oficinas de cerco são ótimas pra destruir construções, então eles vão tentando dar um jeito de entrar aqui. Enquanto isso, o Goku vai tentando um sneak attack aqui de novo, que nem ele fez antes no Bruninho. Mas tem os arbalesteiros aqui, os besteiros, desculpa, do Bruninho. Bruninho já tá na Era Imperial, tá pesquisando arbalesteiros, acabou de pesquisar braçadeiros, tem mais 3 de ataque. Então o Goku vai dando uma recuada. E pronto, ó. Agora, Bruninho tem arbalesteiros. E agora os dois vão juntinho para bater no Stark. Um total de mais ou menos uns 40 arqueiros. Então o Stark já vai. Tem noção do que está acontecendo, então já vai fazendo um castelo aqui para proteger esse ouro. Tem bastante cavalaria aqui junto. Tá chegando na Era Imperial. Mas talvez nem desconfie que tem tropas chegando aqui. Ó, agora ele sabe. Fez um posto avançado para conseguir visão. Avançou de Era, o que que ele vai pesquisar? Ainda nada. Ok. Pronto, aqui ó. Cavaleiro, Fidalgos. Então, Fidalgos para melhorar um pouquinho os upgrades das cavalarias. Enquanto isso, os vietnamitas estão aqui avançando pelo outro lado. Stark não tem vantagem para comprar essa briga, tá esperando o upgrade de Fidalgos chegar para conseguir avançar. Tá pesquisando melhorias e olha só o que ele tá pesquisando: Farimba. No que chegou a Farimba, os cavaleiros dele ficam com mais 7 de ataque. No que eles têm mais 7 de ataque, eles vão para cima. No que chega o Brunin, eles vão para cima. E olha só o que vai acontecer. Por mais que eles tivessem desvantagem numérica antes, com a chegada da Farimba e com a chegada do Brunin, eles vão destruindo os arqueiros um a um. Perdeu as cavalarias aqui, mas mata as cavalarias aqui. Tem as cavalarias para avançar em cima, tem bastante aldeão parado, o Stark tem 10 aldeões. Mas olha só. Detonam com as unidades vietnamitas. Então, uma baita vantagem para o Stark, uma baita vantagem para o Brunin. Então, os dois aqui ficam agora páreos em relação a mortes e abates. Bastante próximos das equipes. E agora os fidalgos do Stark só vão acabar com o que sobrava. Ele tem visão daquele? Tem. Enquanto isso, Stark vai sinalizando que vai tentar chegar aqui. O que que ele tem de visão? Não tem visão daquele castelo sendo construído, então ele vai tentar chegar direto pro ouro. Não sabe ainda que o Goku tá indo pro Imperial, mas deve suspeitar já. E olha só. Viu que tem um castelo, viu que tem um monte de arbalesteiro, o que que ele fala? Não, vamos esquecer esse lugar aqui. Vamos pra cá. Vamos avançar pra cima do Goku.
Enquanto isso, o que a gente vai vendo aqui? A gente vai ver uma coisa bastante inusitada, que é team walling, ou seja, fazer muro para as equipes. Ou seja, uma equipe se mura para proteger, meio que em vez de uma região única do próprio jogador, meio fazer um murinho entre as bases dos aliados. Mas olha só, eles vão avançando, ignoram completamente esse castelo, não tem nem por que perder tempo com aquele castelo. Os malineses não têm paladinos, mas eles têm. Mas a farimba dá uma boa vantagem para eles, fazendo os cavaleiros deles serem muito fortes. Bruninho tá juntando 48 arqueiros aqui, fora os 21 que ele já tinha aqui, então tem mais de 60 arqueiros. Stark não para de fazer unidades, está fazendo batedores a cavalo, então provavelmente vai partir para Hussardos. Agora os hunos têm os fidalgos deles. Mas ainda assim, as unidades do Stark são mais fortes. Mas olha só, agora o Goku está pesquisando paladinos aqui. Paladinos então. Vão deixar bastante para as cavalarias dos marineses. Dos hunos. Os vietnamitas vêm aqui chegando para dar um apoio, mas infelizmente, olha só, o Stark já está inteiramente em cima da base do Goku. Os dois vão partir para cima, vai enrolar mais uma briga aqui. Tem um monte de aldeões parados, 11 aldeões parados aqui, 10 agora porque morreu. 8, 7, 6, então. Sete abates a aldeões. Falta pouco para chegar os fidalgos, ou os paladinos do Goku. Aí eles vão aqui, ó, de novo. Acharam uma brecha nessa muralha e vão avançando. Enquanto isso, o Goku vão fazendo a própria muralha aqui, mas olha só a pressão. Mais de 60, fora as zebras que eu selecionei, arbalesteiros aqui dos italianos. Então uma quantidade enorme de arqueiros para eles. E agora que vem a parte bonita. Enquanto está acontecendo aqui, enquanto eles estão puxando desse lado, olha só o que está acontecendo aqui. Nesse ponto do jogo, conseguir ouro é bastante limitado, então só tem esse grupinho de ouro, o resto do ouro já acabou, não tem mais ouro na base, não tem mais ouro espalhado pelo mapa. Então o que que eles vão fazer? Eles vão apelar para trocas. E eu estou lagando. Então eles vão apelar para trocas, mas olha só o que o Stark vai fazendo, ele vai conseguindo tempo, onde ele consegue ele vai batendo nas tropas, apesar de que agora ele já está inteiramente aqui, né? Olha só. Onde ele consegue ele vai batendo carroças de comércio. Enquanto isso, o Bruninho continua colocando pressão aqui. Mesmo os hunos tendo paladinos, eles não conseguem avançar para cima. São muitos arbalesteiros dos italianos. O Stark avisa que ele está chegando com cavalaria ligeira. Ainda não está atualizando para Hussardos, mas. Não sei nem. Não lembro agora se malineses têm Hussardos, mas ainda assim. Cavalaria ligeira com 7 mais 7 de ataque, ou seja, 14 de ataque, vai reto para as carroças de comércio. Olha só, vai tirando a visão, vai batendo nos mercados. Eles simplesmente. A parte mais bonita desse jogo é que simplesmente o Stark não vai deixando em momento nenhum os dois fazerem trocas. Eles simplesmente não conseguem pegar ouro. Todo ouro que eles têm é isso aqui. Isso é todo ouro que eles têm. Deixa eu ver. E aqui. Não tem ouro das trocas. Enquanto isso, o Stark e o Bruninho tem o quê? Estão fazendo trocas aqui, ó. Tranquilo. Até tem um leão aqui para brincar com eles. Então, ó.
O Riot avisa aqui, dá um ping dizendo lá, tem gente aqui, opa, tem. Agora que eu vi que tem esse. Essa mina de ouro ali, mas ó, mesmo assim, Stark ainda tem a mina dele. Enquanto isso, em relação a trocas, o que Stark vai fazendo? Vai batendo nos villagers, vai batendo nas trocas, vai mandando o pessoal direto pra cá. Ah, sim! Eu perdi a visão, se não me engano. Enfim, não vou dar spoilers, já que eu dou spoilers pelo acidente, mas olha só, olha a briga que está sendo comprada aqui. Os Virginamitas vão fazendo Rattan Archers, tem 10 de defesa contra perfuração, ou seja, tem exatamente o ataque dos arbalesteiros, ou seja, a única coisa que pode bater nesses arqueiros são os fidalgos, então eles são obrigados a comprar essa briga. São muitos arqueiro Rattan de elite, mas ainda assim, olha só. Vão sendo dizimados pouco a pouco. Apesar de que agora sobraram os paladinos, então são obrigados a recuar. Mas o que está acontecendo aqui? Ainda tem as cavalarias ligeiras do Stark. Mesmo acontecendo toda essa briga. Tem alguma coisa verde por aqui. Não consigo identificar o que é. É muito arbalesteiro, mas pode ver que eles demoram muito para bater nos Rattan Archers, nos arqueiros Rattan de Elite. Os fidalgos do Stark vão chegando, eles vão saindo obrigado a recuar. E, ó, agora, finalmente tem um momento de paz nas trocas entre o Goku e o Ryuji. Ou seja, conseguiram segurar, conseguiram avançar. Botaram bastante pressão nessa região, bateram nesse castelo, deixaram com metade da vida. Opa, não tinha percebido disso aqui. Stark vai negando esse castelo. Castelo talvez suba. Mas difícil, difícil. Bem difícil subir. Mas vai, vai, vai. Aqui, ó. Três aldeões, vai subir. O que que Stark fala? Ok, você pode ter o seu castelo, eu vou ter a sua economia. Enquanto isso, o Ryut vai planejando algum ataque surpresa por aqui. Mas olha o que está acontecendo. Stark vai preparando oficinas de cerco aqui do lado. Vai tentar talvez avançar por essa muralha. Stark compra as brigas aqui. Talvez não vá. É, não vai dar muito bom aqui para Stark, ainda assim. Vai atrapalhar bastante. Mas ó, as trocas aqui entre os dois estão bem tranquilos. Enquanto o Goku quase não tem ouro, Stark, a gente pode ver que ele tem 32 unidades. Aliás, desculpa, Brunin pegando 33 unidades, agora pegando ouro. Stark tem 53 unidades pegando ouro, que inclui aldeões e carroça de comércio. Derruba esse castelo. Vão colocando mais pressão ali. Finalmente eu consigo avançar para a base desse castelo. Não tem muito o que fazer, infelizmente. Mas olha só o que está acontecendo aqui de novo. De novo, Stark está aqui batendo nas carrocinhas. Mas olha só o que ele também está fazendo. Está forçando o Ryut a fazer uma muralha dupla. Não sei quanto de pedra que ele tem. Vamos ver quanto é que ele tem de pedra. 140 de pedra o Ryut tem. Vai gastando muita pedra aqui para conseguir esses muros. As Cesariates vão derrubando pouco a pouco esses muros. Muros de três camadas, enquanto isso, os fidalgos vão batendo nos campos de arquearia, ou seja, ele é obrigado a fazer mais muros aqui. Enquanto isso, vem mais arbalesteiros aqui negar as oficinas de cerco do Goku. Pings do Ryuji aqui em cima. Cidalgos, não sei o que eles estão tentando. Ah! Cidalgos acham uma brecha aqui no muro e vão avançar direto para os aldeões do Ryut. Direto, uau! Direto para esse centro da cidade. Vão poder bater em mais carroças de comércio. Enquanto isso, eles vão dando uma segurada aqui. Tem bastante arbalesteiros.
O gatinho aqui vai ficando deitado aqui do lado. Mas olha só. Stark consegue avançar aqui. Não tem muito por que ficar insistindo em bater nesses muros. Não deixa nenhum aldeão aqui vivo, a não ser esses três aldeões aqui. Vai batendo nas carroças de comércio, não para de bater nos comércios deles. Não deixa eles terem comércios. Aqui o Goku aproveita uma vantagem, bate nos arqueiros. E aqui, ó, outra coisa impressionante é que o Ryute vai avançando para cima dos italianos. Os italianos não fez um muro, mas ele aqui vai ter, mas o Bruni vai aqui, terminando o castelo aqui, vai fazendo esse castelo aqui na maior calmaria, como se nada tivesse acontecendo. Não tem ninguém na minha base, só vou terminar aqui, tranquilo. Mandou os aldeões para cima. Tem dois castelos agora protegendo a base. As carroças de comércio estão lá na frente, então eles ainda não tem como bater nas carroças de comércio, mas eu vou batendo em alguns aldeões. Conseguem conter o ataque do Stark aqui, mas olha só. Um muro completamente exposto. As arietes avançando para cima das construções principais do Ryute. Aqui eles vão tentando bater nos mercados para tentar conseguir algum valor, tentar atrasar o comércio dos outros, do Stark e do Bruninho. Não cheguei a ver. Ah, tá ali, na geladeira. Mas vão chegando aqui, os fidalgos vão fazer uma limpa, os fidalgos e os besteiros genoveses, que são os arqueiros especiais dos italianos e que têm vantagem contra a cavalaria, vão limpando os arqueiros vietnamitas. Enquanto isso, o Stark vai abrindo caminho aqui com os onagros. Ah! Também não tinha reparado, mas o Goku consegue colocar esse castelo abaixo, então vai colocando uma certa pressão aqui em cima deles. Mas tá aqui. Stark vai fazendo um castelo um pouquinho avançado. Então finalmente agora o Goku e o Yoichi tem como respirar um pouco. Tem como bater nas cavalarias deles. Mas estão completamente sem recurso. O Ryute não tem mais como. Não tem. Praticamente não tem comida. Praticamente não tem madeira. Tem só 50 aldeões. Então, juntando com o comércio, tem 71. As cavalarias do Goku não chegam a dar conta. Cai o trabuco do Goku aqui. Acho que não tem outro trabuco aqui por enquanto, não tem outro trabuco para dar um apoio extra. As cavalarias do Stark vão fazendo a limpa das cavalarias do Goku. O Stark vem chegando por aqui, consegue avançar antes do muro ser terminado. Podia ter batido nesse villager, e vai bater. Vai impedir o villager de continuar. Impede o villager de continuar. Stark vai batendo aqui. Alguns pings do Goku para dizer que tem treta chegando. O Stark vai negar esse castelo. Não, inclusive ele nem sabe que tem um castelo ali. Do ponto de vista dele, não tem nada aqui. Porque o Ryute não conseguiu começar a construir esse castelo. Enquanto isso, eles vão destruir todas as construções uma a uma aqui. Tem quatro trabucos, vão destruindo uma Town Center para deixar o Goku ainda mais debilitado. Conseguem avançar de novo para a economia para o comércio dos outros dois jogadores, do Ryote e do Goku. Aqui tem uma briga bastante interessante, porque tem os arqueiros ratão que vão dar bastante dano aos genoveses, porém os genoveses vão dar bastante dano nas cavalarias ligeiras, estão focando só nas cavalarias. Enquanto isso, os trabucos vão destruindo as construções uma a uma.
Riot não tá mais produzindo nada. Agora que voltou a produzir os ratão, mas já tá prendendo um monte de arqueiros aqui. Plays do gatinho, é isso aí. Sim, aquela brechinha foi o estopim para o Stark fazer a festa. Vão tentando tirar os trabucos daqui, mas é complicado. Enquanto isso, olha só. Stark vai aproveitando, vendo se tem mais alguma brecha. Hein? O Riot aqui já conseguiu fechar muito bem. Mas tem um trabuco aqui batendo nesse castelo. Tem esse Onagro. Mata dois villagers aqui. Tem esse buraco, matou três villagers só com esse Onagro. Estão segurando aqui, estão avançando. Vão limpar esses ratãs de elite. Vão limpar essas cavalarias. Apesar de que esses ratão aqui estão sendo um pouquinho de problema, mas. O Ryu e o Goku não conseguem avançar para a economia. Olha só quantos carrinhos de troca. Eu gostaria de ver quantos carrinhos de troca eles têm. Vamos ver se eu acho. Acho que não tem os carrinhos de troca. Mas olha só. 43 unidades pegando ouro, que é, ou seja, 43 carrinhos de troca, né? Porque não tem mais ouro no mapa. 74 para o Bruninho. Ou seja, os carrinhos de troca vão dando muito ouro para as equipes. Enquanto que o Goku, 47 e o Ryut, 35, ou seja, estão muito atrás em ouro. O Stark aqui, ó. De novo. Vai direto para os aldeões e o Ryut chama o GG. E é muito bonito esse jogo porque até então o Ryut e o Goku tinham perdido as duas partidas. Catalismo intensificado, é isso aí. Então, mande um GG no chat quem assistiu o GG. Mas é bonito porque o Stark e o Bruninho tinham perdido todas as partidas até agora. Essa é a primeira partida do MD5 que eles ganham. E eles mandam muito bem, eles avançam direto para a economia dos dois, conseguem ficar incomodando as rotas de comércio o tempo inteiro, não deixam o Ryut e o Goku fazerem comércio direito, vão. Colocaram pressão o jogo inteiro, colocaram pressão em mais de um ponto, às vezes avançavam para cima do Ryut, às vezes avançavam para cima do Goku. Ficaram um tempão aqui dentro da base do Goku. Só teve pouquíssimos momentos em que deixaram o Goku e o Ryut avançar. Quando deixaram avançar, deixaram eles bater um pouquinho. Pegaram os upgrades no ponto certo, avançaram no ponto certo em cima das tropas. Detonaram as tropas do Goku e do Ryut. Não deixaram, fizeram uma limpa em todas as teamfights aqui. E sempre que podia o Stark avançava para cima dos aldeões, matava muito aldeão, o Ryut de novo. Agora o Ryut termina com 36 aldeões. O Goku ainda tem bastante, né? Mas ainda assim. 36 aldeões inativos. Ah tá, mas é porque ele desistiu, então quando você desiste, os aldeões ficam inativos assim instantaneamente. Mas. É uma partida muito interessante. Porque realmente há muita coisa acontecendo. A estratégia que eles pegaram foi muito boa. Eles acharam brechas sempre que podiam. E quando o Ryu e o Goku avançavam, eles não conseguiam muita coisa de valor. Matavam os aldeões, quase destruíam o Town Center, mas não chegavam a desestabilizar os outros dois jogadores. Eles ainda tinham rota de comércio, ainda tinham aldeões funcionando, trabalhando, ainda tinham bastante tropas. Inclusive usava essas tropas para limpar as tropas do Ryut e do Goku, então foi uma partida muito bonita, os dois mandaram muito bem. E a partida seguinte, que infelizmente não deu de pegar a gravação, é outra partida também que é muito boa, em que o Ryut e o Goku eles fazem uma coisa que chama de sling. O que que é o sling? É você ficar pegando só recurso, se concentrar em pegar só recurso, e o recurso que você pega você doa para o seu aliado. Qual que é a ideia? É a ideia que fa fazer com que pelo menos um dos
um dos integrantes da equipe avance muito mais rápido do que é o esperado e chegue em upgrades muito melhores muito mais rápido. Então era uma partida em Gold Pit, ou seja, Vale do Ouro, em que você tem bastante ouro no centro do mapa e nenhum ouro e quase nenhum ouro no resto do mapa. E os dois, o Ryuchi tava de Azteca e o Stark e o Bro eles partem para cima do Ryuchi muito bem e detonam com a economia do Ryuchi. Basicamente eles fazem uma limpa nas terras do Ryuchi. Saindo ali comemorando, ok, fizemos a nossa parte, o Ryuchi tá agora incapaz. Beleza, o Vale do Ouro é nosso, então eles dominam o Vale, fazem castelo, fazem town centers, vão pegando ouro, tem muito aldeão pegando ouro no Vale do Ouro, que é uma região cheia de ouro. Mas aí, de repente, do nada, o Ryuchi chega na Era Imperial, tem guerreiros águias de elite. Tem muitos upgrades nos Guerreiros Águias. Tem um upgrade dos Astecas especial que dá mais 4 de ataque para as infantarias, ou seja, as infantarias do Ryuchi chegam a mais 8 de ataque. Do nada. O Goku, tudo que ele fez foi fazer alguns castelos. Eles tentam. O Stark tenta resistir, o Stark e o Bruninho. Resistem muito bem, mas não dá. É muito, muito, muito Guerreiro Águia, muito castelo em cima do Gold Pit. O Vale do Ouro é dominado pelo Ryu, Goku e o Stark e o Brunin perdem as tropas e chamam o GG. Então, e assim eles ganharam o MD5. Então foi um joguinho muito bonito. Sling, no caso, não é permitido a Terra dos Castelos, então eles esperam a Terra dos Castelos para dar esse Sling. Mas foi a primeira vez em que eu vi o Sling acontecer e vi que deu bastante resultado. Inclusive, olha só isso. Quase 600. 600 unidades eliminadas pelo Stark. Ou seja, uma chacina constante ali. Se a gente pegar a linha do tempo, olha só. Stark sempre muito bem. Aqui dá pra ver que tem um período em que todo mundo perde todas as tropas, menos o Bruninho. Mas. Enfim, foi um jogo muito bonito. O T-Knight comentou sobre esse jogo na hora. Falou que foram umas jogadas muito boas. E como eu comentei no meu Twitter. 600 unidades eliminadas, sim. Como eu comentei no meu Twitter, Brasil tem equipes muito boas para ir para o Mundial. A gente é definitivamente uma equipe que vai botar pressão. Então, a gente tem bastante chance de. Não sei se a gente ganha. Sinceramente, equipes com Hera, Viper são muito, muito boas, então é difícil dizer. Até uma equipe com Mr. Yoh também é muito boa, mas. Mas ainda assim, a gente tem bastante chance de ir longe nesse Mundial. Provavelmente a gente definitivamente passa do top 30, da fase de. Dos 30, do, das 32 equipes. Então a gente tem como ir muito longe nesse campeonato. Bom, essas eram as duas partidas que eu estava planejado para mostrar hoje. Tem outras partidas que saía da Liga de Prata do Brasil contra outros países. Uma inclusive é da Gabi, que eu comentei na minha outra stream, aquela que estava com o microfone mutado o tempo inteiro durante a stream, que, segundo alguns fóruns, aparentemente é a melhor jogadora feminina de Age of Empires, então estou bastante curioso para ver. O elo 1 contra 1 dela é 1800, e aí ela e o Alive jogando em duplas. Se eu não me engano, contra a Argentina, depois eu tenho que dar uma olhada. Mas é uma partida que eu posso streamar também. Uma sequência de partidas que eu posso streamar também depois. Mas. Vocês preferem que eu coloque o quê?
Mais uma. Que eu faça a minha própria partida ou que eu ponha. Que eu faça o stream dessa partida do Brasil contra outros times, outros países. World Cup 2020. Inclusive, está dando me ouvir ainda? Ah, aqui é Brasil contra México, outra partida. Não quero receber spoilers. Então não vou dar uma olhada como é que foi o resultado, mas vamos já deixar baixado aqui. Bom, se tiver alguém aí, mande uma mãozinha para cima. Ah, você vai fazer o seu stream então? Buena. Bom, então vou fazer o seguinte, vou aproveitar para. Ah, bom saber. Se eu conseguir pelo menos passar uma visão de jogo com o que eu sei, acho bacana. Então, deixar você se preparar para seu stream. Eu vou comer que eu estou morrendo de fome, talvez então. Ou eu vou ver a sua stream, ou vou dar umas jogadas numa partida, ou os dois. Então, agradeço aos que estiveram por aqui, então. Até mais e nos vemos numa próxima. Depois eu faço upload de espírito. Eu devia, inclusive, achar algumas musiquinhas para colocar. Deixa eu botar uma musiquinha de encerramento de stream aqui. Até mais, Alexis.